direto da redação Jovem Pan, Pan News. Agora a gente vai falar de Sarandi. Vamos para lá, eu quero falar com o Ângelo Rigon, com o Agnaldo e também com o Josué sobre as contas do prefeito Walter Volpato. Elas foram aprovadas, as contas do ano 17 e 18, 2017 e 2018. O pessoal da oposição não queria aprovar, mas enfim, aprovaram, Rigon. Eles alegam a questão que houve realmente algo lá na educação que está sendo investigado na justiça. O Ministério Público entrou com uma ação, até uma confissão de culpa e tudo. Então, alegando que havia esse problema nas contas de 2017, a oposição, que são quatro vereadores na Câmara de Sarandi, quis adiar, quis não analisar o processo. Só que ao invés de pedir o adiamento, pediu a retirada do projeto. Está vendo? É um projeto de decreto legislativo, o que não está previsto na lei. A lei só prevê o adiamento, mas mesmo assim o adiamento por 60 dias, que é o prazo máximo que o tribunal dá para aprovar o negócio. E eles pediram a retirada por 90 dias, que é algo que eu nunca vi, porque quando você retira por sessão, você não retira por dia. Então, assim, foi uma... Eu não sei quem está orientando os quatro vereadores lá, mas olha, te contar, hein? Se o cara tiver OAB, tem que dar uma olhada. Não é certo. Alguém tem que ler, inclusive o presidente Nildão deu uma pegada no pessoal, porque ele falou, pô, a gente está no último ano da legislatura, vocês não leem o regimento interno, a lei orgânica? Pô, é obrigação do sujeito. Para fazer a coisa, faça bem feito. Quer atrapalhar? Mas atrapalhe bem feito. Agora, atrapalhar sem base é complicado. E o mais engraçado é o seguinte, que ontem o pessoal, os quatro vereadores, no que se refere às contas de 2017, votaram contra a aprovação, apesar de o tribunal ter dado parecer pela aprovação. Já no ano passado, nas contas do De Paula, 2015-2016, a 16 não foi julgada, mas 2015 sim, esses quatro vereadores votaram a favor da aprovação quando o tribunal falou que relatou, né? Deu parecer pela reprovação. O tribunal não sabe nada. Quer dizer, o pessoal, né, não dá para entender o político, a oposição sarandiense. Estão fazendo a coisa errada. É uma pena. O legislativo podia se impor como uma casa de leis e não conhece o próprio, né? Alguns deles não conhecem o próprio diâmetro da atuação. Fazer o quê? Agnaldo Vitor. Pan News.